Oi, minhas lindezas! Começando mais um tutorial de maquiagem para vocês aqui no canal. O tema do vídeo de hoje é uma paleta, uma make. Eu espero muito que vocês gostem. Começo a maquiagem aplicando o corretivo, espalhando em toda a minha pálpebra móvel e fixa com a ajuda de um pincelzinho linguinha de gato. Esse passinho aí do começo, vocês já estão carecas de saber que toda a maquiagem a gente tem que começar com um corretivo para anular o tom da pele e não confundir com a cor da sombra. Vou usar um pincel fofinho de esfumar, esse é o A09 da Macrylan, mas antes disso eu vou começar com esse tonzinho bem clarinho da paletinha e já vou iluminar ali abaixo da minha sobrancelha. Esse tom é bem próximo ao tom da minha pele, então vocês não vão conseguir ver aí no vídeo exatamente a cor da sombra, mas ela fica bem clarinha, ela dá um contraste legal no esfumado. Volto com um pincelzinho fofinho e começo com esse tonzinho de marrom mais clarinho a esfumar, a demarcar ali o côncavo e deixando ele assim em camadas um pouquinho mais escuro. Então a gente vem com o primeiro esfumado, depois pega um pouquinho mais de sombra e vai escurecendo esse tonzinho, tá, gente? Esse é o nível de esfumado que eu quero do primeiro tom. Agora eu venho com esse pincelzinho de esfumar um pouquinho menor e já pego esse tom um pouco mais escuro e vou começar a esfumar ali os meus olhos, bem no ossinho ali do côncavo. Vocês estão vendo que eu aprofundo bem ali o pincel e demarco bem aquela curvinha. Gente, faz diferença esse esfumadinho ali mais concentrado, sabe? Também trago várias camadas de sombra e vou criando esse nuance, vou preenchendo até chegar no tom que eu quero. Esse é o esfumado que eu quero, gente. Olhem só que lindo que fica esse marrom. Eu amei essa paletinha. Volto com o primeiro pincelzinho e dou aquele acabamento básico ali nas bordinhas. E para enfatizar também aquele tom clarinho que a gente aplicou no começo do vídeo, eu volto com ele também e dou uma caprichada ali na baixo da minha sobrancelha. Cílios postiço, esse é lá do AliExpress, lá da China, que eu já mostrei para vocês aqui no canal. E cílios é tudo, né, minha gente? Vamos combinar, né? Agora vamos fazer os cílios inferiores. Eu venho com o primeiro tom de marrom e um pincel lápis, um pincel caneta. E começo a criar esse nuance também ali nos meus cílios inferiores. Eu esfumo bem ali abaixo dos meus cílios inferiores e depois de esfumado, eu vou vir com aquele tom mais escuro do marrom e preencho ali em cima, fazendo um degradezinho assim de marrom que fica super bonito. Para esconder a colinha dos cílios postiços, eu vou usar esse tom de marrom bem escuro, um pincelzinho bem pequenininho, chanfrado, e vou fazer um esfumadinho ali, gente, bem rente aos cílios. Quase não dá para ver, mas ele é ótimo para esconder a colinha, aquele branquinho da colinha que fica. Então eu preencho ali com um pouquinho de sombra mais escuro e ele forma assim um delineado, um esfumado bem bonitinho. Faço também a aplicação desse mesmo tom ali rente aos meus cílios inferiores, só para trazer aquele esfumadinho também mais escuro, um detalhezinho assim, sabe? Que faz toda a diferença. Vem com um pincel fofinho de esfumar, só para dar um leve acabamento, sabe aquele tique que precisa dar uma esfumadinha no final? Então é isso. Muita, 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 mas muita máscara de cílios. Eu faço uma boa aplicação aí de máscara de cílios para deixar esses olhinhos assim, ó, olhinho de borboleta, sabe? Os cílios batendo lá na sobrancelha. Aplico bastante máscara de cílios, tanto nos cílios superiores como nos cílios inferiores. Eu capricho na máscara de cílios, gente. E para finalizar, o lápis da Vult Perfect
up eu aplico ali na linha d'água para abrir bem o olhar. Eu sou apaixonada nesse lápis. Na verdade, todos os produtos que eu usei nessa maquiagem, eu tô assim, amando. Gente, ganhou meu coração essa paletinha, sério. Ela é muito linda. Dou uma caprichada também no iluminador. Inclusive, a preparação de pele dessa maquiagem foi no vídeo anterior aqui no canal. Eu vou deixar passando nos cards aqui pra vocês. E vou usar o batom número 14, líquido mate da Vult, que eu amo de paixão. Eu tenho ele assim há muito tempo, gente, sério, mas eu amo essa cor de batom. Eu acho linda, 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 linda. E o resultado é esse, meus amores. Eu amo esse estilo de maquiagem. É uma maquiagem muito clássica e muito fácil de fazer. Fica bonita para qualquer ocasião, tanto para uma festa, como para o dia ou como para a noite. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de avaliar o vídeo aqui embaixo se você gostou e de deixar o seu comentário aqui também. Se inscreva se você ainda não for inscrito. E é isso. Um beijo grande para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!